Sejam todos bem-vindos a mais um Bom Jogo com Game Impact. Eu sou o Dimitri, vamos nós. Ai, ai. Gente, é de abismo. Eu fui dormir às 7, eu acordei agora, então eu tô bem zoado. Falando, acho. Não sei, tentando fazer piada. A porta também, a porta dos infernos aqui de casa. Ok, eu tô em live, eu vou fazer piada com qualquer coisa que acontecer, idiota, tipo assim. Cadê? Tá, aqui, ok, live, tá. Ai, ai, ai. Que dois salões? Dois andares com slime. Slime em todos os andares. Eu vim pra esse lado porque, né, como eu tô sem escudo, hoje eu vou fazer um negócio mais safe. Vou atacar do lado onde tipo, tá o bicho Selig. Inclusive é o jeito certo. É você ir do lado onde tem a defesa, né? Começa a girar. Give up. Não, tá melhor. Porque ela passou, não colocar pra quebrar o escudo aqui. Ela dá até dar um danozinho, mas. Ela pra quebrar o escudo. Ah, tá de boa. Ataque forte do pelo. Ah, ele não mordeu. É muito sacanagem. Não, jogo. Pra lá, jogo. Isso. Não morreu. Tá. Tudo errado, o cara bugou ali na parede. Ai. Isso aí também é uma das coisas que vão no 1.4 corrigir. Basicamente é 1.3, melhorou a Niyuang, mas, tipo, ressaltou os bugs dela. O problema é que virou bugs e soltou um novo, que é os caras atacar a parede. De vez em quando os inimigos ficam atacando ativamente a parede. E não era pra ser. Ajuda no 11, mas atrapalha em qualquer outro andar. Tipo. Não qualquer outro, tem que atrapalhar porque tá andando tipo, atrás do céu. Mentira, não. Isso aí é uma das, isso que vai corrigir. A ult fazer essa doença aí que ela faz. Pelo menos eu espero que você fala. Anomalia na ult, pra mim isso aí é uma anomalia. Tipo, o cara morto, ela vira o morto. Caramba. É muito mulher do Zhongli, não adianta. Virando morto. Eu vou ter que trocar de... Aí, tá vendo? O cara ficou lá embaixo tentando bater na parede, idiota. Nossa, perdi muito, cara. O bug faz perder muito tempo. Ah, é só eu não tomar isso. Joe, você ouviu o que eu falei, né? Escuta minhas palavras, Joe. Isso é sacanagem. Primeiro andar, já vou perder tudo, viu? Ah, o ruim do efeito do gelo não é nem o dano, é a perturbação da visão. Eu queria poder desligar esse negócio. Não dá pra enxergar nada, aí é triste. Beleza, bora. Tem 2 minutos pra fazer alguma coisa que eu não sei o que é. Ah, tá você. A Zhongli está aqui, não tem problema. É, mas não ajuda, né? Cadê? Eu odeio essa mulher, para disso. Buff vai é caçadora de vampiro. Vai ver lá a série antiga, sua velha. Caramba. Para de buff. Tem que ter um limite de buff de meio segundo. Cara, meio segundo não. 5 segundos. Tinha que ter isso no jogo. Ela não poder usar essa doença por 5 segundos. Uma vez a cada 5 segundos. Ah, bate e já parece que é bom, tô ferrado. Não consigo esquivar. Nada. Não, tava no meio do ataque. Morre logo, velho. Eu tô ignorando a cura só pra mostrar o DPS do Zhongli, que funciona muito bem. Morreu. Sério, meu Deus, cara. Fala de vida, não. Morreu. Ai, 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 ai. A cura que eu mais faço aqui é dar ataque normal e ataque carregado. Os dois, eu realmente uso. Eu não esqueci de usar a ult, é só
Genial, tipo. Someone needs assistance. Eu tá não devia ser um tapa, também são tapa. A luta. Tá tudo de novo jogando, mas sei lá, rápido. E quase que ele me acertou. Ou me acertou ele. Ah, me acertou. I must leave no stone. Um pedaço de um corno. Um dia a gente vai ter mais estamina, minha vida vai ser muito mais feliz. Tem que jogar o que tem e é isso. Deu o negócio que é. Porra, tá lá na casa do chapéu. Vou usar a primeira continuação dela, que sempre cura quando você tá com luxo. Um benefício é meu com a lua agora. Também porque assim eu consigo matar todo mundo e não precisa ficar correndo atrás do fantasma. Que é 7 nós temos aí. Todo mundo tinha que ser assim, 5 minutos. Tava bom. Beleza. Ué. Pra quem é aqui mesmo, nunca lembro. Eu devia lembrar, né? Certo? Ah, Jean. Ah, eu fui do pequenininho. Tudo bem, faz parte. Aqui eu corto na cara dele. Literalmente os outros foram ignorados. Ah, mas é isso que tem isso. Vou usar os... Bem que não faz muita diferença, vamos juntar os dois aqui. Acabou o meteoro. Não, dentro. Eu tenho 5 minutos pra matar ela. Tá tranquilo. O que é que aconteceu? Fiquei parado no vento. Na verdade, isso aí é o bug do fantasminha. Quando ele morre, ele fica ocupando espaço sólido no mapa. Vai ficar ali pro resto da luta. Nossa, vamos lá, terminando bonito. Ok, bora. Ela tá morta, zumbi, não ligo. Vou empalar essa maldita, enfim. O que eu tô falando? Eu não sei. Tá de novo, dá pra te correr. Ai, eu desse negócio, mas tudo bem. Foi o buff 8 segundos. Se ainda fosse sempre que eu desse um dash, aí ok. Mas tem delay, então, né? Esse negócio bem, né? Antes agora do que depois. Mentiu, mas tudo bem. Tava muito perto, né? Jogo, você sabe que eu fico invulnerável quando eu dou o dash pra frente, né? Pro obsequio, dá pra você não ser calafrário? Não, jogo. Só tá carregado, minha filha. Tá carregado, é tudo cagado. Que foi isso? Leave no stone unturned. Eu não sabia que ia dar esse ataque escroto, não. Ou foi a mão, eu não sei o que me acertou, mas caralho. Era isso que eu queria fazer, mas tudo bem. Aí. Isso aí, minha. Mas aí eu devo ter tomado um ataque do assassino ali que eu não vi. Ah, eu dei essa mão. Uma das... Não foi a pior doença que o jogo inventou, mas é uma das piores. Principalmente se você tem pulo e eu geralmente pulo por cima desse troço e não pulo. É isso que mais dói meu coração. Se desse pra pular, ok, mas não é sempre que dá. De vez em quando eu sempre. De vez em quando, eu sempre gancho desse troço. Stabilize. Eu podia ter usado o Bench primeiro pra, né, aumentar o... Ah, tô certo. Ah, não sei porquê, mas... Oh, vem parar.
Ele podia aparecer, né, cara? Minha... Stand back! O que eu toquei pra ela? Foi burrice? Solidify! Ele apareceu! E saiu com um bug escroto? Mas tudo bem? Em cima da gravação? Não, Ai, ai, ai. Enfim, é isso aí. Falou. Fui. Eu agradeço pra todo mundo que tá assistindo até agora. Todo mundo que assistiu. Um bom dia, boa tarde, boa noite pra quem assiste no futuro.